Você é o primeiro a pegar o Hayato! Confia! Olha lá, olha lá! Primeiro do Brasil! Pou! Primeiro do Brasil! Pô! Meu Deus, velho! Como assim? Eu duvido que alguém pegou antes de mim isso aqui, velho. Mano, foi tipo. Mano, foi muito rápido. Esse realmente foi o primeiro do Brasil, duvido, filho. Tava no zero? Tava no. Não tava no zero, deve tava no 10, 20, sei lá. Eu não lembro. Vocês lembram quando que tava? Mano, foi muito rápido, velho. O sortudo. Nossa, deu muita sorte. Quer dizer, tem que esperar fogo, né? Tá 50-50. Bota aí, gente. Pastel, vai, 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 vai. Nossa, eu tô. Ai, meu coração. Ai, meu coração. Calma, idoso. Nossa, não vou conseguir. Eu vou ter que continuar dando gema, velho. Eu vou ter que continuar usando gema porque eu não, eu tenho que pegar a Yundin e a Sucrose. Vai, confia. Padale. Ai, meu Deus. Ó, se flopar, eu quero uma Jhin ou uma Mona. Bora. Vamos, bora! Veio rápido. Caralho, o Odiluc tá C4, mano. Tá bom, não é Kiki. Tá bom, tá bom. Não é Kiki, porra. C4. Empatou com a Kiki. Ai, vem uma Sucrose. Não quero. Não quero Xang Ling. A única que eu não quero é Xang Ling, velho. Nossa, Favones ainda. Deixa eu ver meu pitch. Mano, eu tava no pitch 8. Eu tava no 8. Veio no 9. Veio no tiro 9. Não, 7, 8, 9. Veio no 10. Veio no tiro 10. Veio no tiro 10. Tá bom demais. Tá no lucro. Vai! Sucrose. Duas Sucrose. Três Yundin eu preciso. Aê, uma Yundin. Dale. Vamos. Bora. Bora, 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 bora. Yes! Outro Yundin. Vamos. Quero Yundin e Sucrose. Vambora. Vambora, confia. Vai! Não! Essa foi ruim. 40. 40, vai! Yes! Yundin de novo. Dali. Sucrose! Yes! Bora, porra! Mais uma Sucrose. Pou! Yundin! Ah, Yundin tá CC já. Não, quero Sucrose. Faltou uma Sucrose só. Tá, Sucrose, mano. Preciso de uma só. Brilhou! Vamos! Vai pro 78, tá no pitch então. Tá. Hayato e Sucrose, mano. Eu preciso. Vamos embora! Vai, Sucrose, Sucrose, Sucrose. Aê! Hayato, porra! Confia! Vamos! Deu! Vai, Sucrose, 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 Sucrose! Sucrose! Faltou uma Sucrose, velho. Ai, meu Deus. Tem que vir Sucrose logo, velho. De primeira! Falta uma Sucrose. Deixa eu ver aqui, ó. Yundin já tá C8 já. Faltou uma Sucrose só, velho. Deluxe C4. Vai, Sucrose! Sucrose! Ah, espadão de sacrifício. Eu preciso de uma Sucrose. Ai, meu Deus do céu. Já foi 20. Já foi 20 já. Bora, Sucrose, vem logo. Meu Deus, arco de sacrifício não. Sucrose, velho. Ai, meu Deus, vem logo. Sucrose, ai, meu Deus. 40. Sucrose! Não, para de minha arma, fila da puta. Tá quanto? Sucrose! Yes! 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 Depois de um ano e meio de jogo, Sucrose C6. Vambora! Nossa, velho, tava no pitch, mano. Tava no 60, velho. Nossa, quase. Vou na arma agora. Vai, de primeira, hein? Confia!
Ih, carai. Acabou a gema. Agora eu posso, né? Vai! Pou! De primeira! Droga. Benetão! Oh! Rapaz! Benet 16! Eita, eu acho que eu vou ativar, hein, velho. Um dia eu vou ativar, mas não vai ser hoje. Só pra usar com a Yoimiya? Não, porque dá pra fazer uns combos legal com o Kazuma. Dá pra fazer uns combos legal. Ele atrapalha com a Eula, né? Com a Eula atrapalha, mas tem vários heróis que ele não atrapalha. Depois eu dou mais cheiro, tá? Vamos upar o Hayato aqui. Cadê ele? Hayato, brabo. Ele é altão e bonitão. Alá, o brabo! Ô, brabo! Da hora, da hora. Vou dar uma upada rapidão nele aqui. Ele acende dano crítico. Ele não tem cabelo... É, ele tem o cabelo curto, mas tem uma partezinha que é mais... Que é compridinha aqui, ó. Qual arma que eu vou usar? Então, por enquanto eu vou usar a espada negra. Depois eu vejo se eu consigo pegar a outra dele lá. Gabis Nero, obrigado pelos bits. Japeta, considerando que eu já tenho Tartaglia, vale a pena pegar o Hayato? Ah, acho que depende do resto do seu time, cara. Mas espera primeiro a galera testar o Hayato, ver se ele compensa em algumas comps que você pode usar aí e tal. Porque ele vai ser bem nichado, eu acho. Pronto, tá 188. Com 188. Dá pra upar o auto-ataque também aqui. Será que precisa? Vou deixar no 6, pelo menos. Aqui. Pra eu fazer os testes. Aí, pronto. 688. 62, 222, 115. Dali, dali. Então, galera, esses foram os tiros do Hayato. Eu vou testar ele agora, né, num vídeo separado, tá? E depois, quando eu fizer as análises e tal, eu mando no outro vídeo, beleza? Agora eu vou fazer a missão do Arpont e vou fazer outras coisas também pra mandar os videozinhos pra vocês aí no primeiro dia, mais rápido possível, beleza? Não esquece de deixar o like, venha pra twitch.tv/japeta acompanhar tudo que há de novo na 2.6, análises criminosas, etc, etc, certo? Então, deixa o like, tamo junto, até a próxima, valeu e fui! Falou!